Vou pegar aqui toda. Acabou, não. Parabéns. Pode se mexer que tá filmando. Foi para o Paraguai e não deu certo. Tá filmando, cala a boca. Não me beija. Peraí, vou pegar. Não. O que está o Paraguai agora? Vai tirar uma foto toda a gente aqui. É. Então, companhia Lou, você é boa no seu vídeo. Eu grito no corpo lá no nosso blog, né, meu amigo? É, essa é legal. Então, filma aí, tira. É um problema além, né? Era um granito que fazia. YouTube. Eu vou parar pra postar. Vem assim não. Ali ó, casal. Ai, meu Deus.